iniciar. Aparentemente existe esse jogo que é um beat'em up, eu gosto de beat'em up, então vi no game do Back Game Pass lá e resolvi testar. Ver como é que é. Aparentemente tem legenda, eu espero. Cara, tá muito calor ficar com cabelo e barba grande, velho. Tava foda, velho. Principalmente o cabelo. Mas relaxa que até sair o mapa combinado do Warhammer 3, que é quando eu vou jogar de anão, a barba vai estar grande, velho. Você acorda em uma pequena cabana, você não consegue lembrar de como chegou aqui. Eu sei como eu cheguei aqui, eu cliquei no iniciar jogo. Ok? Usei ele para andar. Eu tenho algumas perguntas sobre esse balde com moscas e um líquido meio amarelado. É, agora ele não existe mais. Por que eu dou um tapa e faço. Iu, iu, iu. Um desinscreve? Não desinscreve, ele está preso para sempre. Caralho, velho, eu queria bater na grama e cair uma moeda de ouro. Eu ia bater no terreno inteiro do lado aqui. Boa tarde, senhora. Uma visita? Cadê suas calças? Você está com amnésia? Isso não explica a falta de calça, mas eu também costumo me distrair. Aposto que Nostramagus pode te ajudar com alguma poção. Ele é o mago mais poderoso que já existiu. Onde é que ele morava mesmo? Ah, é. Atrás de mim, na mansão com o nome dele. Faz sentido. E aí, Frit Reverso, boa tarde. Tudo bem, mano. Mais refrescado do calor agora que cortei o cabelo. Tem um peru me violando aqui, velho. Sai, porra. Atrás de vocês, falou, né? Bom, acho que é aqui. Algo me diz que aqui é a casa do Nostramagus. Alguma coisa assim, alguma coisa, não sei o que, está me dizendo que aqqui é onde eu estou procurando um cara chamado Nostramagus. Alguma coisa, eu não sei o que exatamente. Boa tarde, senhor. O Nostramagus, ele sumiu. Quem fez isso? Mestre, eu vou te vingar! E você, quem é? Deve ser um aprendiz novo. Olha essas calças, tem mais respeito, cara. Todo mundo falando minhas calças, véio. Mas ninguém pergunta como é que eu tô, né? Foda, velho. Tá no Game Pass aqui. Nostramagus, o mago mais poderoso de todos os tempos, foi sequestrado. Ele deve ter deixado uma pista pra mim. Randy, o radical, seu intrépido discípulo. Eu sou praticamente um mestre mago. O Nostramagus adiou minha reformatura do programa de discípulos pela quinta vez, mas ele sabe que eu estou pronto. Eu preciso pensar. Então pense. E faz um café. Eu não sei fazer café, amigo. Macchiato de caramelo, venti com shot extra, meio leite desnatado, meio leite de cabra montesa, 2% de espuma pra ontem. Caralho, você não é mago? Invoca essa porra. Eu não sei fazer. Randy, estou com problemas. Pega a varinha e me encontre. Assinado N. Eu falei que o café era pra ontem, lerdeza. Espera, o que você tá fazendo aí? Essa é uma cena de um crime. Você não tava mexendo em nada, tava? Contaram o Randy sobre a varinha? Não? Não. Não contar ou não contar porque ele é um babaca? É uma decisão difícil, velho. Se o jogo ficar nessas decisões difíceis, vai ser um jogo difícil. Não contar, porque ele é um babaca. Você não é um aprendiz. Você é oficialmente um suspeito. Randy, monstros invadiram o castelo. Ele está coberto de um fungo esquisito. Eu cuido de você depois. Pode ir um pouquinho para a direita? Perfeito. Porra! Morri. Vou subir um pouco minha câmera pra não ficar na frente do personagem, porque aparentemente não. Ih, rapaz, calma aí, tô acontecendo nada. Shazam! Agora você tem missões. Segure LB para abrir o pergaminho de missões. Tente concluir suas missões. Examine seu entorno, quebre coisas, ande pela sala. Pela cela, na verdade. Pô, eu achando que não ia ter nada aqui na frente da câmera. Deixa eu colocar do outro lado então.
colocar embaixo do mapa aqui. Vai ficar talvez na frente do meu personagem quando ele for falar com alguém, mas assim vocês veem as missões que eu tô fazendo. Eu não faço ideia do que é o jogo, velho. Eu entendi que é um beat'em up. Mas vamos ver. Quebre coisas, estou quebrando coisas. Uma privada quebrada. Mas isso não impediu que alguém usasse. Eca. Cristal parece estar salvando seu progresso. Ok. Examine seu entorno. Isso é uma porta estelar. Você precisa de 8 estrelas para abrir essa porta. Uma cama. Está molhada, espero que seja da goteira. É, com certeza. Aperte back para entrar no menu de missões e resgatar as missões concluídas. É essa aqui. Resgatar. Ah, eu vou ganhar estrela para abrir a porta. Show. Tá, evolui de ninguém para rato. Porra. Forma desbloqueada. Rato. Beleza. Desbloqueada, mordisco. Bote esses dentinhos para trabalhar. Recupera mais 5 de mana e acumula mais 15. Acumula mais 15 de veneno a cada acerto. Desbloqueada, fuçar. Itens de cura também recupera mais 8 de mana. Tá. E agora tem que fugir do portão. Desbloquear missões é a única forma de obter estrelas, XP e PF, pontos de forma. Você obteve 3 estrelas, resgatando suas missões. Além disso, você recebeu PF, pontos de forma suficiente para desbloquear a forma de rato. Aperte back para entrar no menu de formas e escolha o rato para mudar de forma. Uau! Então. Agora tem que mordiscar inimigos. Como é que eu mordisco inimigos? Parei de vestir assim. Dá pra tirar uma foto aqui? Termina a masmorra, museu Nostramagus. Não sei pra que serve dinheiro, mas eu tô pegando tudo aqui, velho. Segurando bem aqui. Dá uma olhada nesse bagulho aqui. Tem que mordicar meus inimigos, né, velho? Pera aí, vou precisar mudar de forma. Vou ficar mordiscando eles de forma de até acabar a missão ali pra ganhar estrelas. Eu mordisco, mas eu nem tô olhando pro bicho e dou dano. Mas não vou reclamar não. É, eu posso segurar, não preciso ficar apertando. Bom, bom. Se eu soubesse disso antes. Mas que bom que eu descobri no começo do jogo, né? Não vai ser igual o Cuphead que tava lá no final já. Aí descobri que eu podia ficar segurando o tiro. Pegar a recompensa dessa missão aqui. Que aparentemente estrelas são importantes.
Consumir. 30% de dano do consumir recuperado como vida. Regenere mana com mordisco, ataque de assinatura, envenena inimigos com mordisco. Consuma X inimigos envenenados. Ok. E essa daqui? Fuja do portão, essa que não vai dar pra fazer ainda. Tá, a outra gasta mana, mas o cara tem que estar envenenado. Posso envenenar vocês, eu posso ver aqui. Uau! Nice. Aparentemente é interessante o joguinho, a música é boa. Mecânica simples, sem compromisso. Do rato acumula envenenamento. Para aplicar o status mordisco inimigos até o mordidor circular de envenenamento encher. Efeitos de status não funcionam se aplicados por inteiro. Tem que usar envenenamento para concluir missões. Ok. Nice. Espera encher o negócio e depois a gente mordisca. Preocupar tanto. Eu nunca joguei Enter the Dungeon, não sei. Mas o estilo desse jogo aqui é bonitinho. Ok, deixa eu resgatar essa aí. Agora falta envenenar inimigos e consumir inimigos envenenados. Só terminar a próxima, devo liberar uma nova forma. Mas se a forma de rato tá fazendo tanto estrago assim, imagina as outras. Tô com chocolate no lixo, velho, que desperdício. Espadada. Um corte com espada recupera 5 de mana. Bravata. 20% do dano do ataque aplicado com um ataque de corte extra quando a vida estiver abaixo de 30% máximo. Patrulheira. Fica a forma de ovo ali. Forma de ovo é muito bom.
Flecha carregada. Segure A para aumentar o dano e alcance a perfuração. E para mais 4 de mana acertar. Vamos à forma que interessa, que é o ovo. Seta envenenada. Todos os seus ataques acumulam 16 de veneno. Como você não liberou o ovo? Aí é foda, né? Eu achei que tinha aumentado o ovo. Pera, qual que é a minha missão agora? Mordiscar inimigos, regenera mana com a passiva fuçar, colete vida para ativar fuçar, recupera mais vida com consumir, tá. Tá, pô. Tem cara de mímico, hein? Termina a masmorra, ok. Você encontrou fichas de melhoria. Aperte back e entre no menu de melhorias para fortalecer suas habilidades. Menu de melhorias. Aqui. Eu tenho 3 fichas, né? Eu posso pegar o consumir, vai pro próximo grau, que tem reativação menor, custa a mesma quantidade de mana. Ou esse aqui, que itens de cura também recupera mana. Deixa eu pegar esse aqui, vai recuperar mana. Mas o que é aquele 1 ali? Ah, a missão já tá marcada. Eu quero ver a forma de guarda. Cadê? Ah, é tipo Diablo, ele me jogou pra entrada? Pra não ter que andar tudo de volta? Aí é bom demais, hein? Legal que a espada... ela surge do nada, não tá na minha mão, velho. Acho que agora eu consigo abrir aqui, né? É, aparentemente libera a missão por causa da forma que você pega. Yeah, boy! Tinha uma missão pra sair daqui, não tinha? Fuja do porão, ah, não. Tentando... não é só abrir o portão. Agora tá feito. Sai da cidade e descubra o que está acontecendo. Assim que eu destruí a casa aqui, velho. Pera aí. Não dá pra destruir nada, então adeus. Tô dando fora daqui. Alto lá, essa área está em isolamento. Pô, eu sou um rato? Como é que você tá parando pra falar com um rato, velho? Estamos esperando uma patrulheira que possa entregar uma mensagem. Ninguém mais pode passar. Pô, cara, pera aí que eu esqueci um negócio aqui atrás do mato aqui. Pera aí, esqueci um negócio aqui atrás do mato, velho. Caralho, a patrulheira chegou, velho. Coincidência, hein? Estamos esperando uma patrulheira que possa entregar uma mensagem. Se você ser a patrulheira, pode entregar uma mensagem importante ao Ranger? Ele saiu correndo agora há pouco para investigar o castelo ao norte. A mensagem é esta. Estamos sem leite de cabra montesa para seu café. Podemos usar leite de cabra comum, sargento Morda... ah, vai tomar com esse cara do café, mano. Na moral. Segura o RT para travar na sua direção. Entendeu, entendeu. Quais são suas missões? Atingir inimigos com flecha carregada. Toma. Toma. Puta que pariu, sou uma péssima patrulheira. Toma. Toma. Puta merda, não consigo. Toma. Esse cara do café, pelo amor de Deus, mano. Eu posso travar assim e ficar tirando pra trás. Ajuda. O que é essa brabuleta aqui? Crianças, se vocês um dia estiverem andando na floresta e aparecer uma
borboleta com cara de drogado abrindo a jaqueta e falando welcome. Não dê atenção, segue andando. Ei, camarada, tem uns bagulhos bons pra você. Pronto, só manda subir um pouquinho. Tem um monte de faras como eu espalhados pelo mundo. Tente encontrar todas nós. Eu prefiro não. Eu prefiro não, amigo. Carregar mais a flecha pra fazer outra missão, amigo. Papagaio, as leituras deste fluxímetro me deixaram biruta. Daniel e a múmia. É um bom nome. Isso é muito ruim. Se a calamidade ficar forte bastante, ele vai afetar tudo. Será o fim. Caramba, quanto tempo você tá aí? Cara, essa personagem me lembra muito o estilo de um desenho, mas eu esqueci o nome. Mas sei lá, a cara dela me lembra de algum desenho. Véio. E eu sou Octavio, a bruxa. Essa é a múmia. Estamos fazendo pesquisa de campo. E você? Ah, meu fluxímetro está detectando traços da calamidade em você. Você é um guerreiro, aliás? O que você é? Peraí, não me diga, que é amigo daquele Palerma. Isso, Range. Você é amigo do Range? Não, ou nem Cavacatus? Cara, as opções desse jogo de escolhas são realmente muito vastas, velho. Qualquer coisa que envolva o Range é sempre não ou não que ele é trouxa. Não que ele é babaca, não que é Cavacatus. Cortei, velho, tá mó calor. Boa tarde, velho. Bom, nem Cavacatus. Ah, bom, ótimo. Ele é um atraso de vida. Meus dados mostram que os monstros estão protegendo os cacos da joia. A joia foi usada para banir a calamidade nos tempos antigos. Se a calamidade retornou, nós tramagos e os magos do mundo vão precisar desses cacos. Talvez você possa ajudar. Com certeza tem um caco dentro do grande castelo. Ok. Eu? Nem a pau eu vou atrás deles, é muito perigoso. E aí, você topa? Não tem opção? Quero conversar com a múmia, que ela parece interessante. Múmia, fala comigo. Múmia? Não dá pra falar com a múmia. Tô preso! Oh my god! Ah, consegui sair. Posso pular? Não, né? Ué, então como é que eu pego aquele baú ali? Deve ter alguma forma que eu consigo passar ali depois. Acho que eu vou... Não, deixa eu terminar essa missão dela primeiro, depois eu tento upar o rato pra pegar a farm do ovo, velho. A farm do ovo deve ser a mais forte do jogo. Quer dizer que eu vou ter que usar o rato de qualquer jeitão, pera aí. Amigo, deixa eu voltar pra minha outra forma, que eu tô na missão dela já. Vira pro outro lado, minha filha. Eles travaram. Acerte múltiplos inimigos com uma única flecha carregada. A flecha carregada causa dano de corte. Tá. Que legal que a tela de load é de acordo com a forma que você está usando também. Meu amigo, que é isso? Eu te vi andando por aí, com os bolsos cheios, amizade. Você é uma criatura interessante, sim, uma curiosidade, eu diria.
Uma curiosidade rica, tenho certeza que podemos achar um local de descanso para todo esse ouro. Eu sou um lojista, mas se você comprar coisa o bastante, pode me chamar até de docinho. Opa! Então tá, né? Missão infinita, elimine inimigos. Uma vez comprada, essa missão é sua para sempre. Conclua várias vezes para ter XP infinita. Esse é bom. Quero. E espero que funcione de qualquer forma também. É, melhor ainda. Você não é daqui, né? Não esqueça de dar uma olhada nas minas cavalares a nordeste daqui. É uma mina que tem cavalos. Quê? Em todos esses anos, nessa indústria vital, é a primeira vez que eu escuto isso. Uma mina que tem cavalo? Agora tem que é isso que é a tábua redonda? Tem uma placa na porta. A Guilda dos Cavaleiros está caçando dragões. Entalhe seu recado na porta ou volte mais tarde. Ok. O que é aqui? O Range é uma inspiração. Um dia quero ser um herói que nem ele. Tá? Range, o Radical, estava aqui. Ele é incrível. Ele estava falando com o rei sobre os monstros. Foda-se. Meu estranho súdito. Monstros horrorosos invadiram meu lar. O que é um rei sem um castelo? Só um vagabundo muito bem vestido. Então, bom, você pode me ajudar? Mesmo se não puder, é uma ordem. Imagina que você sabe como as portas lares funcionam. Mais ou menos. Já abriu, mano. Nem eu. Mas o Raid me falou que dá pra ganhar estrelas explorando masmorras e concluindo missões. Eu vou marcar as masmorras próximas no seu mapa aqui. É, eu tô vendo a fada ali no mapa, pode crer. Tá, deixa ele naquela fada mesmo. Aventura guarda. Vá, meu querido súdito. Dê a saudação real a esses monstros. Um chute na boca, caralho! Esse reino é um pouco bruto, velho. Tá, pô, velho. Fica pelo outro lado. Será que dá pra ir por dentro aqui? Nunca vi monstros como esses antes. Espero que o nosso Camargo apareça logo. Mas se não aparecer, meus coelhinhos me protegem. Ô, amigo, eu precisava passar pro outro lado da sua casa. Se puder me indicar assim como, porque... Você com o rato passa aqui? Não passa. Tem que ter alguma forma que eu consiga provavelmente voar, velho, pra pegar esse negócio aqui, sei lá. É como é que eu... Ah, as pontes da esquerda e direita. Vamos nas minhas cavalares primeiro, eu tô mais curioso pras minhas cavalares. Deixa eu voltar para a forma de arqueira. Que é isso, mano? What the fuck are you? Espera, o mapa... A direita... Não é essa bagaça aqui. Parece um bicho forte. Bastante moeda estranha, até com a tampinha de garrafa aqui, velho.
Caralho, o tamanho dessa cenoura, meu amigo. Tá porra. Há um cavalo agitado aqui, ó. Vê você, ele corre para as minas. Ok? Aquele ali, acho que não era o cavalo falando, era o narrador. Enfim, a gente confunde. Eu posso comprar carga de estrela, mas acho que eu não vou gastar nisso não, velho. Nossa, pareceu muita missão, velho. Vou trocar os fatos, já tava. Terminar mais uma das minas aqui. Coletar estrelas incluindo missões para entrar no castelo. Tá. Vamos ver as minas cavalares, velho. Semi-masmoa. Mudou de novo! Desde que a calamidade surgiu, essas masmoas ficam mudando sempre que eu saio. Eu nunca vou chegar até o fim se as paredes não pararem de mudar. Peraí, se as masmoas mudam sempre que eu saio, o que vai acontecer comigo quando você sair? É uma boa pergunta. Mas eu não vou estar aqui pra ver, então você que se foda, amigo. Nossa, aqui eu vou fazer muito nessa coisa. Caralho, tem muito bicho. Quase completando as duas. Dizem que você olhou o jogo, eu sei sua resposta, a resposta é não. Ó, se você já sabe a resposta, eu nem vou falar. O cara lê mentes agora, né? Deixa eu colher as missões aqui. Caraca, tem uma forma de marombeiro, amigo. Eu preciso da forma de marombeiro, gente. Rajada de flechas. Segure para tirar uma rajada de flechas, 45 de mana. Ok. Quais são as agora? Tá, rajada de flecha acho que é o X. Sai daqui, gato. Antes de descer pro nível 2 aqui, tem um lugar aqui na esquerda que eu acho que eu não vi ainda. É, ali onde tem um portalzinho ali. Dá uma olhada lá antes de vir pra cá. Uma bela estátua de cavalos aqui, hein? Aqui pra cima, dá pra ir aqui? Tá. Uau, aí não tinha nada. Mas tinha que ver, né? Eu falei, Ad, já que você já sabe a resposta, eu não vou nem falar pra comentar nada. Evidente. Thank you.
porque aqui vai ter bicho pra caralho. Pera. Eita pomba! Tá, a gente vai ser ignorante, vai se segurar ela. Sai gato! Lesma super modificada. Morreu. O barril, né? Falaram que essa mina tinha cavalo, até agora eu não vi nenhum. Eu só vi aqui estátua. Literalmente erraram com eu parado, velho. Aparentemente tem um barril aqui embaixo que eu deixei passar, peraí. Masmorras é um negócio muito lucrativo, né? Caramba, você abre um baú, daqui a pouco você vê se tá com $1000 ali, velho. Aqui é bosta, hein, Pedro? Manjado de flechas. Nossa, essa caveirinha é chata pra caralho. Peraí.
Liberei a lesma. Nice. Quem nunca quis ser uma lesma, né? Slug. Chuva de lágrimas. Ai, desde que o lesma chora, mas beleza. Segurando, carrega uma saraivada de lágrimas. Não tem ar pressionado pra continuar tirando. Já se continuar chorando. Segredo da lesma. Críticos causam 25% de dano extra em inimigos com efeito de status. Ah, tem que jogar com a caçadora até liberar o marombeiro. Acerte o inimigo 7 vezes com uma rajada de flechas. Easy. Oh, só vi os cavalos. Pônei maldito, tralalalala. O cavalo solta um relincho. Eu não sei fazer relincho de cavalo, gente, mas imagine um relincho. Será que você está agradecendo ou será que ele quer que você saia do caminho? Acho que não, porque ele deu a volta, né? Missão descoberta, apaixone-se. Quê? A mira cavalar está feita. Eu me apaixonei pelo cavalo? Isso é tão errado. Legal o joguinho, velho. Deixa eu ver o que eu posso gastar com o Poço Sagrado aqui. Aumento de ataque físico. Aumento força dos seus ataques físicos. Acorte e contusão. Aumento de defesa. Aumento de ataque mágico. Aumento de defesa mágica. Uma bolsa com 5 fichas de melhoria. Acho que eu vou aumentar o dano físico. Aumentar o dano físico primeiro. Aí deixa eu gastar essas fichas de melhoria agora, que acho que é aqui. Todos os ataques acumulam mais 16 de veneno, vai pra 19. Vai aumentar o... recupera 5 de mana ao invés de 4. E esse aqui custa menos mana, a rajada de flechas. Vou pegar obviamente isso aqui, a rajada de flechas é OP. Olá, cavalo. O cavalo te olha com uma expressão vazia. Até porque tem um ponto de exclamação no cavalo, velho. É só um cavalo burro. Esse cavalo não liga para os seus problemas. Caralho, cavalo, mano. Pô, cavalo, achei que a gente era amigo, eu te salvei, velho. O cavalo te olha com uma expressão vazia. É só um cavalo burro. Ele não liga para os seus problemas. Tá bom, desculpa, né, velho. É, deixa eu pegar a forma de rato pra olhar aqui. Que isso que tem um ninho, mano? Aqui provavelmente eu preciso da forma de ovo. E aí eu uso a forma de ovo aqui e vai vir um pássaro me pegar, quase certeza. Tentar falar com o cavalo na forma de rato? Vou tentar. Se bem que o cara é que fala com o rato normal, né? Então, sei lá, estou guardando o portão leste, ninguém passará. Quer passar? Até parece, é piada, só pode. Eu tenho cara de guarda do portão oeste? Algo me disse que o portão oeste, então eu consigo abrir. Então deixa eu terminar de olhar pra cá, o que, que tem? Passeio fuçar. Ok, deixa eu só dar o concluído aqui.
Ele tá passando a luz. Vamos lá, falar com o cavalo na forma de rato, ver o que ele me diz. Se ele falar que eu não se importa com meus problemas de novo, eu vou ficar triste. É, mesma coisa. Sim, é que eu vim falar com o cavalo primeiro. Embora eu ia voltar pra cá, mas enfim. Me diz que estamos chegando na forma do ovo, gente. Recupere mais vida com consumir. Ok. Bicho é novo. Capiroto level 3 aqui, velho. Rico, completamente rico. Pera aí, deixa eu entrar ali, deixa eu dar uma fuçada pra cá. Daqui eu volto pra cidade. Nice, nice. Então vamos lá, Dojo. Lá dentro eu termino essa missão de boa. Vou virar um ovo. Doida expiação. Esse rato aqui é OP, hein, velho. Nossa. O bicho é OP demais, velho. Pera, era pra cá, mano? Mais uma mordida já dá pra pegar já. Tá bom.
Acho que ainda não vai dar pra subir de level. É, deu pra subir de level, level, mas não level rápido. Elimine inimigos feridos pelo consumir, ok. Pera, deixa eu vir pra cá. Tipo, mais uma melhoria. Ativação 2 segundos. Recupera 6 de mana, acumula 17 de veneno a cada acerto. Não, melhorar o consumir. Xaropinha é ó, pesaço, velho. E Arby, boa noite. Essa jaula aqui. Nada que possa ser feito. Por favor, me dê a forma de ovo, jogo. A forma de ovo é tão suprema que ela é impossível de ser alcançada. E agora, como é que eu vou evoluir o rato? Tem munição. Não tem como evoluir, né? Porque ele acabou as missões dele. Precisa pegar o level B aqui pra colocar. Terminada da caçadora pra pegar marombeira. Acerte o inimigo 7 vezes em uma rajada de flechas. Ah, tem que ser o mesmo inimigo. Não deu 7 já, nem fudendo. Então não vou te matar agora. Ah, tem uma coisa aqui. Esse mudar filtro. Ah, você pode dever todos que tem missão e os que. É, de todas as formas. Mas deixa só os que eu tô usando no momento. Melhor de controlar. Deixa eu ver aqui se tem como fazer alguma melhoria. Ao invés de recuperar 4 de mana, recupera 5. É melhor a seta envenenada. Aí daqui é só vazar.
Boa tarde, senhor. Eu não li o que você falou no começo, desculpa aí. Aumento de defesa mágica. Aumento de defesa física. E o ataque mágico. Acho que não dá pra... Ah, dá pra melhorar o mordisco do rato. Acertar 7 vezes com a... Ah, tem esse cara aqui. Tá masmorra pra fazer. Ora, ora, se não é o guarda do portão do oeste, que o outro falou que é muito mais fácil. Te deixar passar? Ha! Não sei como o guarda do portão do leste age, mas aqui nós seguimos ordens. Ué, achei que você ia conseguir deixar passar. Aí é F. Não, vou falar com o rei, né? Porque acabou as dungeons. Já fiz as duas que ele aponta no mapa. O nome da forma é guarda? É, de fato. Vamos ver se assim ele deixa. Mas deixa eu falar com o rei mesmo assim, peraí. Normalmente o grande mago, Nostra Magos, cuida de monstros pra mim. Onde será que ele está? Ele é meu amigo, sabia? Eu sou muito maneiro. É o rei maneiro do Dora de Aventura. Que é o rei gelado fantasiado. Pô, faltou uma estrela. Podia comprar com o carinha lá, acho que é 500. Embora ache desperdício de dinheiro, já que a gente ganha isso aí fazer umas boas. Mas deixa eu ver se é 500 mesmo. 500. Aí eu consigo abrir o portão. Masmorra lendária. Isso que eu estou vendo, essas mãozinhas pálidas são estrelas. Magnífico! Só um mago forte e habilidoso teria conseguido juntar uma constelação tão impressionante de estrelas. Me apresenta quando esse tal mago chegar, tá bom? Enquanto isso, pode apresentar as estrelas para a Porta Estelar. O real desperdício de dinheiro é não usar o dinheiro. Pensei nisso, de fato, por isso que eu gastei. Agora de volta à forma... Ué, por que bloqueou aqui? As missões de forma estão sendo bloqueadas pela calamidade. Ah, yeah. Nós observamos você invadindo. A presença sombria impediu qualquer progresso em missões de forma nessa área. Use suas formas estrategicamente e esforce para sobreviver. Aí é triste. Para trás, feras! Provem o aço! Ah, olá! Cuidado! Eu não consegui passar da primeira onda. Eles estão cheios de proteções demoníacas e a minha espada está meio cega. Hora do tutorial. Todo ataque tem um desse tipo de dano, corte, contusão, trevas ou luz. Inimigos protegidos são invulneráveis até ser atingido com um tipo certo de dano. Deixe o inimigo vulnerável com um ataque de trevas, daí derrote ele. Abra o menu de formas com
Max precisava escolher uma forma diferente. É, quem dá dano de trevas padrão? O rato. Entrar outro tipo de dano. Tá, corte agora. Corte é o carinha aqui. Você sabe se virar bem, mago. Eu sou a Armanda, líder da Guilda dos Cavaleiros. Eu fiquei presa dentro. Segura RB pra tocar de forma rapidamente. Ah, aí sim, velho. Muito melhor. Uau, mago, você mudou de formas rápido mesmo. Não se preocupe comigo, vou ficar bem. Nada que um pouco de raiz de verme e um cantil de água amarga não resolvam. Bem melhor, velho. Deixa eu dar uma baixada na música, parece que ela tá levemente alta. Daqui a pouco vocês nem me escutam. Sim. É bom me escutar, eu gosto de me escutar. Principalmente quando eu tô editando. Aí eu fico puto, falo, puta lá, minha voz ficou baixa comparado com o jogo, é que merda. O que é isso aqui? Pera, não. Aqui. É, não tem muita mobilidade esse cavaleiro aqui, velho. Baixa ele fica travado, velho. Como se ficar batendo e andando. É fora isso. Vamos aproveitar pra encher a vida aqui no cara. Pra trás, né? E Master Chief, beleza? Caralho, não acerta, cara. Você não é tão bom assim, caveira demoníaca. É um fracassado. Um fracassado que será derrotado por um rato. Pra variar.
Beleza. É o tamanho desse leitão aqui, velho. Vindo bloqueio de corte, velho, é pra fácil. É que eu já vim. Aham. Ah, agora entendestes. Galera, vai matar a quantidade de X de inimigo. Eu abri a porta. E tem outro, 66. Pô, tudo de inimigo e aqui não podendo ganhar XP, sacanagem, né? Espera aí. Vou só agora o andar das trevas aqui. Vai ser só ratinho, né? Mais OP, tá pessoal. Morra, gato demoníaco. Vou dar com a polícia a missão aqui pra gente continuar contando, né? Deixei um bom. Deixa aberto ali no meio do combate. Ah,
É as... Voltar lá e abrir a porta. Criatura curiosa, isso sobreviveu, mas morra. Vamos nos deletar. Não, deletar não, deleitar com a carne disso. Fala com o meu rato aqui, ó. Eita, porra, é Beyblade, mano. Esse dano físico aqui. Calma lá, calma lá, calma lá. Ai, caralho. Tô preso aqui no canto. Oh my god, tô com a porrada. Com certeza, velho. Que isso? Então, tá. Criatura imunda. Não se metem que a calamidade é sua joia. Espere. Olhos vazios. Nós te conhecemos, você pertence a nós. Isso não sabe o que isso é. Ah, mas nós sabemos, não é? É o Smeagol, né, velho? É o Smeagol que tá falando, certeza que é o Smeagol. Sabemos, precioso, sabemos! É
É muito jeito do Sméagol de falar, velho. Alto! Perdi o fôlego, peraí. Beleza. Nem pensa em me enganar. Eu sei que você é um mané sem olho que escapou do porão com a minha varinha. Ladrãozinho! Você passou oficialmente de suspeito a fugitivo. Eu sou presenteado de direito da varinha. Agora passa ela pra cá e o caco da joia também. Não. Vou ter que engrossar, é isso mesmo? Mas o quê? Para de brincadeira! Nem foi eu que fechei, amigo. Eu preciso achar meu mestre. Você não tem a técnica nem a posse necessária para usar a varinha corretamente. Você nem mago diplomado, é? Adeus. Foda-se você, amigo. Boa sorte aí. Agora deixa eu fazer minhas missão. O cara interditado no castelo já, velho. Que bravura, que coragem. Não acredito que tive coragem de esperar do lado de fora. Foi muito assustador. E nós limpamos a maior parte da gosma. Viva nós! Papagaio, você conseguiu. Você pegou o caco da joia. Essa múmia, velho. Eu não me sinto tão viva desde que descobri os ingredientes do pó de fada. Sim, você faz isso muito bem. Por que não tenta ir atrás de mais cacos da joia? The Great Book of Grudges. Ótima ideia, Octavia. Onde quer que ele esteja, o nosso trabalho vai ficar feliz com o nosso progresso. 19 meses, falta pouco para 2 anos. Falta pouco. Muito obrigado pelo recebimento de 19 meses, festival pelo apoio. É isso mesmo, se você encontrar 3 cacos da joia trazendo no meu laboratório, eu posso usar o poder deles para localizar os Nostramagos. Pode mesmo? Ah, que maravilha! O Nostramagos vai precisar de todos os cacos para enfrentar a calamidade mesmo. Que empolgante! Mega, obrigado pelo resub de 15 meses. Remains full. Fale com a Ananda na taverna Távolas Redondas. Ela vai baixar os portões leste e oeste para que você consiga e encontre mais cacos. Vá logo, por ordem do rei. Eu achando que tinha mais cavaleiro aqui. Eu sairia na mão pela Ananda a qualquer hora. Ela é meu ídolo. Foda-se. Ciência? Moralidade? Arte? Não, a divisa entre homens e ratos é bem simples. A capacidade de aguentar um soco. Me chama de cavaleiro terceirizado. Acho que vamos colocar logo. É engraçado que é verdade. O que é essa porra aqui, mano? O que é isso aqui? Oxê! E isso aqui? Olá. Ah, esse é o aeroporto de Mosca? Eu consegui ir numa farra lá no Oriente, em uma das minhas excursões lendárias. Malditos magos e seus truques. Eu devo muito a você, obrigado por defender o reino. Ontem à noite eu acordei com uma tempestade horrível. Pela manhã, feras tinham tomado o castelo. Tá bom, hype train. Remains full. Nunca tinha visto aquilo, mas eu vi as lendas. Tinha esquecido o TBM foda. Obrigado pelo recebo de 20 meses, João. Valeu pelo apoio. Há muito tempo aconteceu algo parecido. Uma criatura misteriosa apareceu nessas terras. Ela foi chamada de Calamidade. Os heróis de antigamente já baniram com a ajuda de uma pedra mágica, a Joia Arcana. Após a derrota da Calamidade, a joia foi dividida em 5 cacos. Se eu lembro bem da aula de história, um dos cacos foi escondido nas catacumbas da Rainha Bruxa a leste e outro no robô antigo a oeste. Ok. Vou pedir que os guardas abram os portões pra você. Mas antes de você ir, seria uma honra se você entrasse no nosso grupo da porrada. Nós somos a Guilda dos Cavaleiros. O que nos falta é a habilidade e compensamos no esforço. Fique à vontade para falar com os membros da guilda por aqui e pegar missões. Sua patente inicial na guilda é escudeiro. Que a boa sorte te sorria. Parabéns, você conseguiu uma nova patente de guilda, escudeiro. Pô, eu tinha falado de todo mundo, velho. Ninguém me deu missão antes. Por que você tá me menosprezando, hein, Patife?
Pois fique sabendo que eu, poderoso cavaleiro, fui o primeiro da minha turma na Academia dos Cavaleiros e já estive envolvido em várias excursões a masmorras e tenho mais de 300 abates de chefão confirmados. Acho que qualquer Zé Ruela que nem você pode virar membro da Guilda dos Cavaleiros quando quiser. Nós não apenas somos extensivamente treinados em combate corpo a corpo, como também temos acesso a todos os complexos do campo real, onde treinamos nossa habilidade de arco e flecha todo dia. Ok? Se você acha que serve para ser alguma coisa além de isca, então vá para o campo real e mostre que você tem o que é preciso para terminar esse desafio. Mas você vai falhar, calhorda. Tá. Matar o verme, mata do verme. Você parece forte, que tal me ajudar a derrotar uns monstros? Me encontre na cabaça inominável. Tá. Com licença, pode nos ajudar aqui? Eu preciso de um guerreiro forte para nos ajudar a derrotar os monstros fortões. Pode me encontrar na masmorra da Toupeirotopia. Eu te espero lá. Agora acho que a gente tem pouca missão pra fazer. Ciência, moralidade, já falou isso aí, arte. Vida entre homens e ratos é simples. A capacidade de aguentar um soco. Eu sou o Soca Rato, o monge de um soco. Eu posso destruir qualquer rato com um golpe. Traga-me o rato que for, eu mostrarei meu domínio sobre a Hellis criatura. Caralho, o maluco é bravo, velho. É, eu tenho um rato aqui. Deseja se testar contra meu punho, praga? Melhor salvar primeiro. Sim, eu vou salvar primeiro, aguenta aí. Que bom que o jogo já manja essa, né? Ai, velho. Claramente eu jogando o jogo. Melhor salvar primeiro. Tá, vamos testar. Manda ver. Muito bem. Isso não vai doer. Você será destruído antes de ter a chance de sentir dor. Pronto? Yeah! Caralho, o maluco é bravo mesmo. Confesso que eu duvidei. Não dá pra fugir, né? Eu só sou deletado insta. É, não sei como é que fazer isso aqui ainda não, velho. Preciso de alguma coisa pra tancar, velho. Já ouvi falar do bestiário do Eremita? Diz que ele contém os segredos e as fraquezas ocultas de muitos monstros. Acho que encontrei onde ele está enterrado, mas preciso de um parceiro para explorar o lugar comigo. Se tiver interesse, me encontre na caverna que fica na floresta ancestral, a oeste. Ok? Eu acho que o bagulho é... é investir em... é, eu tenho um pacote para clicar aqui. É investir em negócio de tancar dano físico e tentar brigar de novo. Eu só vou responder um zap aqui que eu tô mó tempo sem dar atenção, pera aí. Nossa, meu braço tá doente, fica apoiado na cadeira, velho. Essa cadeira gamer ela é confortável nas costas, na lombar, é que, cara, pra apoiar o braço é uma merda, velho. Meu amigo. Pronto. Eu só virei rato pra fazer a missão do cara ali. Eu vou terminar de fazer da arqueira pra virar marombeiro. Então eu vou pra direita primeiro. É, direita aqui. Uma missão ainda é missão. Preciso achar algum bicho que tanque as flechas, tipo esse gato ali. Para de tomar dano, gato, eu preciso fazer a missão. Pô. Oh.
Nice, nice. Vou fazer essas melhorias aqui. Agradecemos muito seu trabalho nos territórios reais, mas o número de aparição de monstros caiu bastante. A leste daqui fica a Mata do Verme. Cuidado que tem um monstro escondido naquela mata. Tipo vermes? É difícil virar maromba, velho. Elimine 8 inimigos com uma única cajada de flechas. Tá, esse que foi, mas... Só precisa achar 8 inimigos juntos. Aqui tem 5. Vem comigo, amigos. Temos uma missão pra fazer. Seis, sete, oito. Tá, agora a gente joga uma... essa flechinha aqui em todo mundo. Beleza, espero sair o efeito de veneno. Ah, caralho. A gente não fica preso, senão eu não vou conseguir fazer a missão, velho. Não fica preso igual eu tô, por exemplo. Sim, mas é porque não vai matar só com uma rajada só, tem que deixar com pouca vida. Aí tô só deixando eles meia bomba, vou ter que usar agora. Puta merda, eu errei o lado. É, não deu certo. Essa aparentemente vai ser bem difícil. Fara aqui na direita. Deixa eu pegar a porta só pra encher minha vida. Toma uma melhoria de mana, por conta da cara. Então tá, obrigado. Pô, aumenta 5 de mana. Com bônus de ataque de 20% da bravata. Bônus cativo quando a vida estiver baixa. Vou deixar a vida baixa então. Por enquanto eu posso fazer a primeira missão. Usa espadada em mais inimigos, a espadada causa dano de corte. Tá, boa. Aqui é uma boa, hein? Pra fazer a outra. Vou deixar os gatos meia bomba aqui também. Peraí. Espadada aqui nessa galera. Aí tu coloca pra patrulheira. Agora tem que alinhar eles de algum jeito. Aí vira pra cá. Caralho, velho. E ainda não deu pra subir de level. Caralho, tá difícil, velho. A missão dela acabou, basicamente. Então de volta pro cavaleiro.
Masmorra nodoso. Sem masmorra nível 30. Algo me diz que é muito forte também. Vou comprar melhoria do dano. E defesa. Essa não é uma das que eu tenho que fazer, é? Não, é a pra direita aqui. É, aquela ali é sinistra, velho. Passar aqui. Se você soubesse a punição cruel que sua olhadinha discreta ia te causar, talvez tivesse fechado a porcaria dos olhos. Mas não sabia. Não fechou e agora vai pagar o preço. Trouxa e inconsequente. Ok? Outro desafio do poderoso cavaleiro? Tá bom, você pode usar o canto. Você acha que é capaz de vencer o desafio do patrulheiro? Então você deve ser uma pessoa confusa ou muito boa. O desafio do patrulheiro é só pra patrulheiros. Ele deu pontos. E agora? Tá bom, você pode usar o cano. Marque pelo menos 20, 23 você passa. Tá pronta? Acho que sim, sei lá. Não, faltou um. Por favor, não acaba agora. Ah, nem fudendo, mano. Minha voz acerta mais que você tacando pedra. Como você atreve a chamar de patrulheira? Ah, não, faltou um. Vai tomar no cu. Tá pronto, vamos lá. Agora foi, hein? Agora foi, hein? Eu acho que você passou. Quê? Tá. Você acha que acabou? Você acha que terminaram um simples desafio pra alguma coisa? Achou errado, otário! Olha lá, velho. Achou errado, otário! Isso aí, assiste Choque de Cultura, velho. Tá começando mais um Choque de Cultura com os maiores nomes do patrulhamento alternativo. Enquanto conversamos, eu estou contatando o círculo interno de mesa arqueiro de todo o reino para criar um desafio de verdade. Então é melhor se preparar para a encrenca, inseto. Volte mais tarde e eu vou te mostrar um desafio para matar essa coisinha ridícula que você chama de orgulho. Porra, eu sou orgulhoso. Ah, esse aqui já era. Pensa, droga, pensa! O que você quer? Meu problema? Eu finalmente encontrei a pedra que faltava. Mas ela tá cercada de monstros, esse é meu problema, não tem nada ali. E não vai ser uma varinha mágica que vai resolver essa caca. Aliás, foi por culpa de uma que eu me meti nessa confusão. Espera aí. Essa não é uma varinha comum. Ha! Talvez possamos nos ajudar. Antes que você diga não, eu posso consertar essa sua varinha. Ela só está funcionando a meia capacidade. Eu sei uma coisinha ou outra sobre magia e transformações. Talvez que eu seja um martelo. Vejamos. Agora, não se mova.
Pronto. Agora que sua varinha está consertada, pode entrar. Olha, sabe, todas as formas que você pode se transformar, agora elas podem ser personalizadas com habilidades de outras formas. Ô, louco! Tente personalizar sua forma. Primeiro aperte back para ver o menu de equipamento. Selecione o espaço e aperte A para personalizar. Aham. Então eu posso ter skill... Ah, eu posso ter skill do ratinho enquanto do jogo de cavaleiro? Damn, boy! Aí, quebrado, hein? Quebrado, quebrado. Nada mal, recruta. Agora use sua forma personalizada para me ajudar a pegar aquela pedra. Você conseguiu! Valeu por me ajudar! Essa pedra é minha! Continue subindo de nível para desbloquear ainda mais espaço de habilidade. Aliás, o novo espaço de passivo acabou de ser desbloqueado, você devia dar uma olhada. Eu sou Marty Joe, a propósito. Eu tenho uma desforra a acertar com uma pessoa que me amaldiçoou e... Ah, não! Droga, saco, porcaria! Essa não é a pedra que tava faltando! Eu estou procurando tipo uma cunha, um triângulo. Isso é só uma pedra! Amigo, tem outra pedra aqui, ó. Se quiser tentar bater nessa.